Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto, eu falo direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um PDM, Bastidores da Mecânica 4x4! É isso aí, galera! Eu tô falando assim, agora desliguei aquela luz do flash, é muito forte a luz, cara. Eu vou fazer o seguinte, se for preciso mostrar um carro com a iluminação, eu paro o vídeo e ligo o flash. Mas para falar assim na câmera, eu tenho que parar para desligar o flash, pessoal. Nossa, tá até me dando umas... deixando meu olho no viado, você quer saber? Beleza? Mas antes, você quer saber o seguinte, antes de a gente falar da Hilux aqui, que tá aqui na... Tá aqui, olha aqui, essa Hilux. Você já deu um like no vídeo? Vamos dar um like no vídeo, dá um like no vídeo. Se inscreve no canal, gente, se inscreve aí. Vamos chegar a 2 mil inscritos esse ano. Falta 2 meses e a gente consegue. Mas para isso você tem que se... compartilhar nas suas redes sociais. Compartilhar com os seus amigos, seus parentes. É, dá uma olhada aqui o Alessandro. Sabe o Alessandro, o pai das gêmeas? Então, olha aí, ó. Ele me mandou aqui. Veja aí. Ele compartilhou lá com o pessoal, amigo dele, compartilha nosso canal. Faça o mesmo, pessoal. Aí quando a gente começar a fazer as camisetas do BDM, eu mando para os inscritos mais ativos. E com certeza, os mais ativos são o Alessandro, o Gildo e o Ailton. Esses três aí, quando eu fizer uma camiseta do BDM, eu vou ligar para eles, vou pedir um tamanho. E vou mandar fazer um especial para eles do BDM. Beleza, turma? Então é isso aí, mas para isso... participe, comentem, e isso, comentem, pessoal, faça pergunta aí, faça uma crítica, xinga alguém aí do canal, pergunta pro menino chinês, alguma coisa, pergunta pro Flashneck, por que ele não fala nada, por que ele não aparece no vídeo, pergunta aí eu mando eles responder, tranquilo, turma? É isso aí, vambora, vamos criar uma grande família chamada BDM 4x4. Hoje de manhã, recebi um WhatsApp lá do Rio Grande do Sul, cara, o rapaz me ligou perguntando da carga de direção da Hilux. E no mesmo, hoje de manhã, um pouco antes, recebi uma ligação do Pernambuco. Aí, Alessandro, perto de você aí, Petrolina. Me perguntando algumas dúvidas sobre o nível do câmbio automático de uma Prado. Então, pessoal, o BDM está invadindo o Brasil de norte a sul. Do Oiapoque ao Chuí. Beleza, turma? Agora vamos embora entrar no BDM de verdade agora. BDM 4x4. Aqui uma Hilux, como eu já disse ontem, o cliente pediu para dar uma olhada na bateria dela. E aqui nós temos o teste raiz de bateria, pessoal. Eu sei que tem uns computadorzinhos aí para testar a bateria, sai uma papeletinha e coisa e tal, Mas aqui o BDM, nós somos uma oficina raiz anutelada, entendeu? Ou Nutella enraizada. Não, nós somos uma oficina raiz anutelada, é isso aí. Porque nós somos raiz aqui ainda. E esse aqui, mais raiz que esse teste aqui, não tem de bateria, ó. E quem que eu vou chamar para operar esse aparelho? Ele mesmo, o menino chinês. Menino chinês, tem a bondade aqui. Mostra pra galera aqui como é que é, China, o negócio que você falou aí. Explica pro pessoal. Vou até colocar o microfone perto de você, China. Vamos ver se ele vai falar, pessoal. Fala, China. Fala aí, China. Não, é que simula a parte do carro, né? E vê o... ele não pode cair menos de 10, cara. Aqui, pessoal, vamos lá. O menino chinês, o carro tá ligado aí, tá vendo? Aí esse botão aqui, ó, ele simula a partida do carro, certo? Muito bem. Nessa tabela aqui, a partida não pode cair menos de 10. Tá vendo aí, ó? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, vai até o... opa, até o 16. Muito bem. Então o menino chinês agora vai dar uma partida simulada. Vai, China. Olha lá, ó. De novo. Viu? Vou mandar ele. Vou colocar perto do visor aqui. Agora vocês vão ver. Cai para baixo de 9. Vai, China. Olha lá. Agora só porque eu tô mostrando, ficou no 10. Vai. De novo. Essa bateria tá de 3 cantos, pessoal. Essa bateria agora, pessoal, tava dando menos de 9 quando a gente fez os ensaios aqui pro vídeo. Vai de novo, China. Olha lá. Impressionante, pessoal, como é que pode, hein? Mas ontem a gente mediu também com o paquímetro, vocês viram no vídeo anterior, e no paquímetro também deu 9, chegou um momento que deu 8.7, então a bateria tá bem ruim. Aqui na Hilux, pessoal, que recebeu o transplante de câmbio, a revisão brutal dela, eu achei que era brutal, não, vai ser brutalzinho assim, ó, tem bastante peça trocada, coifa de homocinética,
Aqui na frente o radiador será trocado. Cadê o radiador que a Nil estava com ele de manhã, aquele com um reboco de barro na frente? O reboco colocou aonde? Aqui, pessoal, já foi desmontado aqui a frente para trocar o suporte da correia motriz. Essa peça que vai aqui, ó, lembra que eu mostrei ela ontem? Já foi removida. E eu procuro aqui, pessoal, o suporte da correia motriz. Essa peça completa aí, ela vem dessa maneira para trocar. Eu já tentei, já desmontei ela, que o problema dela é daqui, ó. Tem uma mola aqui e um encaixe. Ela faz um serviço, a mover de tensionador. Mas não achei a solução para consertar. Só trocando mesmo. Olha aqui, a Manco. Vou ganhar um pedacinho da Manco mostrando aqui que eu tô usando a Manco no encanamento. Então tá assim, pessoal. Essa aqui é a ferramenta do Gyro Man. Gyro Man tá por aí também. Eu tava ouvindo um vídeo ali. Olha esse radiador, pessoal. Olha o reboco de lama que tá nele. É da caminhonete que recebeu o câmbio novo. Impressionante, né? Vou até me afastar um pouco para que vocês possam ver. Olha aí. Então, pessoal, façam revisão no sistema de arrefecimento, limpeza, troca de água, enfim, teste de vazamento, tudo. Senão vira aquela prasta. Aqui o câmbio, galera. Tá montado, tá tirando o retentor da moringa. Isso aqui, ó. Chegar. Tá montadinho, certinho. Já vai pro lugar. Aqui é o que a gente tá fazendo aqui no lavador. O que que eu pretendo fazer aqui nessa sala, pessoal? Aqui vocês estão vendo que tá um pouco bagunçado e misturado. Tem o amortecedor aqui. É um amortecedor mexendo aqui. Dois câmbios aqui. Um motor aqui. Outro câmbio ali. E mais um câmbio coberto naquele saco preto, certo? Muito bem. A gente vai fazer uma linha de montagem aqui na Águia Automecânica. Nessa sala, a sala de justiça, vai ser a sala de desmontagem de peça suja agora, vamos dizer assim. A primeira sala, as peças vão vir da oficina. Peças vão vir da oficina. Vem para essa sala. Dessa sala aqui. Pessoal, essa bagunça porque nós estamos organizando, mas vamos lá. Dessa sala, desmonta na bancada e vem pro lavador. Por isso que eu abri a entrada no lavador aqui. Vem pro lavador. Entra no lavador, será feita a lavagem da peça e vem para cá. Aqui será o local das peças limpas de montagem, as peças prontas para mandar pro cliente. Então daqui, então o que que eu pretendo? E peça de suspensão e freio eu vou fazer mais para lá. Então vai ter uma linha de montagem para quê? Para que não haja essa mistura de peça suja, peça limpa e peça de suspensão com motor, enfim. Beleza? Uma pia nova aqui, ó, para lavar a mão. Como aqui vai ser a sala de peça suja, a mão vai ficar, vai sujar muitas mãos. Então já lava aí. Corolla revisão brutal. Abre a mostradora aí, gente. Ó, esse cliente aqui também é outro cliente que só exige peça original no carro dele, certo? Olha lá, ó. Coxinha do motor, a gente trocou. Original, tá vendo ali, ó? Toyota lá, deixa eu dar um close na Toyota. Aí, Toyota genuína em partes, foi trocado esse suporte aí. O amortecedor também, galera. Aí, amortecedorzão Toyota. Aqui, Toyota. Ó, pessoal pergunta da Caiaba, né? Aí, ó, Caiaba, ó, Kibe, Caiaba, Toyota. Ó, Toyota e selo do Inmetro, Toyota e Caiaba. Hoje não é Caiaba, pessoal. Eu falei pra ele que a gente poderia botar Caiaba no carro, mas ele não, ele exigiu o original Toyota genuíno. Eu falei, não tem problema, aqui a gente fornece o que o cliente pedir. Talvez então, ser feita uma revisão desse carro, amortecedores, coifa, batente, Corolla Brad Pitt, excelente carro, né? Um dos melhores carros da Toyota. Não, se bem que o Corolla ele é excelente. O Corolla é um baita de um carro. Aqui a que recebeu o transplante de câmbio. A doadora. A doadora daqui, pessoal. Daqui a pouco nós vamos ter que arrumar ela para dar PT. Então, a gente tá tirando tudo, mas um pouco. Daqui a pouco aparece outro carro pra gente mexer aí. E a revitalização, turma. Olha que beleza. O serviço, o cliente tá ficando satisfeito. Eu tô mandando o vídeo pra ele, né? De
cada passo. Ele está ficando muito satisfeito com o serviço, galera. E vocês? Comentem aí, pessoal, o que vocês estão achando dessa revitalização. É isso aí. Falei nos comentários. O que vocês estão achando desse serviço aqui, serviço diferenciado que a gente faz? A gente pega um desse uma vez por ano. Dá para ficar pegando toda hora, que é um serviço dispendioso de tempo, né? É, você viu aí quanto tempo que ele está aí. Ele tem que pedir peças. As peças parece que vão chegar dia 16. Depois do dia 15 chega essas peças aqui. Quando chegar, a gente vai lá na Toyota buscar e coloca nele. Aí nós vamos deixar o carro incrivelmente lindo. Beleza? Então, comentem. Comentem aí, pessoal. Fala aí. Ô, Neto, essa revitalização tá muito boa. Tá meio sem graça, não sei o que, não sei o que lá. Fala alguma coisa aí. Comentem. Beleza? E não se esqueça, se inscreva no canal. PDM de sexta-feira. Eu vou, esse BDM eu gravei quinta, sexta, amanhã é feriado. Então amanhã vai ter uns... Esse aqui é o último vídeo que eu vou pôr. Por que eu tô te avisando que vai ter vídeos anteriores? Mas vocês vão perceber que vai entrar uns 3, 4 vídeos seguidos do BDM aí. Esse final de semana. Beleza, turma? É isso aí. Vocês vão perceber e depois vocês falam. Pô, ele avisou lá que já entrou e entrou mesmo. Tamo junto. Aê, turma, Corolla, Brad Pitt, está caminhando para o final da revisão, amortecedores dianteiros trocados, corfa da homocinética foi trocada, ali, esse lado aqui foi só amortecedor, pastilha de freio traseira, agora vai trocar o filtro de combustível, esse aqui vai dentro do tanque, pessoal. Aquele filtro que vai dentro do tanque ali, agora vamos baixar ele para trocar o filtro de combustível. Aí, turma, o que o Alex achou aqui, ó? Cincão do cara, ó. Achou R$5, ó. R$6. O que nós vamos fazer? Colocar aqui, ó. Colocar ali no console central e deixar lá pra ele. Vai. Joga, põe em cima do banco aí.
que eu estou falando, turma. Essa aqui é a mão de obra para trocar o filtro do Corolla Brad Pitt. O filtro é essa peça aqui, ó. Essa é o filtro. Aqui está a peça nova que vai ser instalada. Filtro de combustível do Corolla. Você vê a mão de obra, pessoal, para trocar esse filtro. Aí você fala pro cliente aí que tem que comprar uma mão de obra trocar o filtro. Ele fala, mas trocar mão de obra trocar o filtro? Dá uma olhada aí. Dá uma olhada que mão de obra, pessoal. Depois quando eu desligar o flash eu explico por que que essa, que esse carro tem esse filtro dentro do tanque e carro flex tem o filtro fora do tanque. Beleza? Vamos acompanhar agora a montagem do módulo aqui do filtro. E aí galera, aqui está trocado o filtro de combustível do Corolla Brad Pitt. Vai dentro do tanque, a peça velha e a peça nova, todo esse conjunto aqui, ó. Tem que desmontar todo o módulo ali da bomba de combustível, boia, tudo, ó. E aí fica trocada a peça. Então, vocês podem ver aí que mão de obra para colocar no lugar, para trocar o filtro de combustível. Esse filtro aí é para 80 mil quilômetros, pessoal. Por isso que ele fica dentro do tanque. É isso aí. Então, turma, Hilux. Revisão leve. O cliente vai. Vamos buscar o cliente domingo. Bateria Moura no lugar. Colocamos uma Moura, pessoal. Sabe quanto que eu tô ganhando da Moura pra falar da Moura? Hein? Nada. Nada. Vou colocar na Moura porque das melhores baterias, o cliente mandou botar uma bateria no carro dele. Eu não vou botar uma bateria qualquer aí, né? Na Hilux está recebendo o transplante de câmbio, radiador novo no lugar, reservatório novo, suporte da correia motriz novo. Consegue ver? Olha o braço dele ali, ó. Vem aqui, ó. Olha lá. Correia motriz nova, radiador novo. Agora tá só esperando chegar um retentor do câmbio pra gente montar. Aqui na revitalização hoje, pessoal, praticamente não caminhou. Hoje a gente trabalhou nos outros carros, nos outros serviços. Então não fizemos, não tem uma novidade na revitalização. Mas tá ficando bonito, não tá? Fala aí. Comentem, comentem. E ali o Corolinha. A revisão do Corolla. Está. Só falta o filtro agora. Deixa o China, é o China aí. Onde você vai, China? Onde você vai? O China foi fugir da câmera. Peguei no fragante. Pessoal, eu vou virar a câmera de frente pra mim agora. E vou desligar o farol, tá? Beleza. Então é isso aí, turma. Como é que tá a iluminação? Tá boa? Eu não vou ligar mais o farol no meu olho, não, cara. Esse flash no olho aí tá. É, sério mesmo, tá? Não tá legal, não. A luz é muito forte, brilha demais. Então, turma. É, amanhã, sabadão, feriadão, 7 de setembro. Sábado que vem, pessoal, é feriado também aqui em Sinop, tá? Feriado local, feriado municipal. Então, eu vou também, vai ter um feriadão. E aí esse feriadão agora vai ter bastante BDM pra vocês matar a saudade do final de semana aí, beleza, turma? Então é isso aí. Pra não perder o costume, deu um vento aqui, galera. Deu um tempão de chuva, um vento. Enfim, para não perder o costume, se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Beleza, turma? Então é isso aí, estamos aqui no BDM encerrando uma semana, boa semana, sendo mais um programa BDM. Espero que vocês tenham gostado, estejam gostando e compartilhe nas suas redes sociais aí. Falou, turma! Então, vocês viram aí
antes de terminar, peraí, eu tinha que falar para vocês do filtro de combustível do Corolla. Ele é dentro do tanque, pessoal. Lá dentro do tanque ele é para 80 mil quilômetros. Por quê? Segundo os engenheiros, o carro a gasolina, somente a gasolina, não precisa trocar tanto filtro assim como um carro a álcool. Coisa que eu discordo, para falar a verdade para vocês. Porque sujeira no combustível, pessoal, depende muito mais do tanque do que do combustível. Do tanque, eu digo, tanto o tanque do carro como o tanque do posto. Do dono do posto, enfim. Então, muitos carros importados, aquele Audi que está aí, também, mesma coisa. O tanque é lá dentro, o filtro é lá dentro do tanque. Vários carros importados vêm aqui, é o filtro dentro do tanque. Aí eu falo pro cara, tem que pedir o filtro primeiro, você traz o carro aqui, para depois trocar. Tem que tirar esse filtro e ver se tem que não tem. Vai ser difícil achar. É, o áudio eu não tenho certeza se é dentro do tanque, mas acho que é também dentro do tanque. A gente trocou desse áudio uma vez do filtro. Não tô lembrado. Mas enfim. Então, e no carro flex, eles acham que como é carro flex, ele suja mais. Aí tem aquele filtro universal de plástico bem embaixo do assoalho ali. Sempre na parte traseira do assoalho, um filtro ali com engate rápido. E eu aconselho trocar aquele filtro com 5 mil quilômetros, pessoal. O meu carro aqui, ó, a gente tá no meu carro, na Garbosa, eu faço troca de óleo e filtro com 5 mil quilômetros. E olha que eu uso Motul, tá? É com 5 mil quilômetros. Troco tudo. O de arca eu dou uma inspecionada, mas se bem que nessa fase de poeira como tá aqui em Sinop agora, eu troco é tudo de uma vez. Beleza? Então é por isso que é aquele filtro dentro do tanque e tem outros carros dentro do tanque. Porque quando o carro é gasolina, dizem que suja menos. E o carro álcool suja bem mais, carro flex, né? Aí é fora. Eu acho que é um desperdício de qualidade de manutenção. Mas enfim, é assim que funciona o negócio. Beleza, pessoal? Então, para todos vocês aí, ficou faltando algum aquele abraço para falar? Deixa eu dar uma olhada aqui nos comentários e já volto a terminar esse vídeo, beleza? Pera lá. Então, turma, retomando o BDM, eu fui conferir se tinha algum aquele abraço para mandar, mas não, tem uma pergunta do Paulo Vitor Alcoforado Moreira. Ele perguntou sobre a Amarok V6, se já veio aqui. Já, Paulo Vitor, já veio fazer serviço simples, de troca de pastilha, revisão, troca de óleo, filtros, as coisas. O que eu tenho a falar sobre ela, cara, como é que eu vou falar para você? Falta o DNA 4x4, eu acho, da Volkswagen, da marca Volkswagen. Se bem que ela tem aqueles carros que nem o Audi, por exemplo, tem a tecnologia 4, né? A tecnologia 4, Q-U-A-T-T-R-O, 4, de tração integral. Mas o que eu posso falar da Amarok é que tem um vídeo aqui, chegou no meu WhatsApp ontem, inclusive, do Amarok V6, de um dono de veras revoltado com a Amarok V6, com menos de 10 mil quilômetros. Segundo o vídeo, travou o motor. Não tinha nem gota de óleo no motor, consumiu todo o óleo e travou. É verdade isso? Não sei, eu sei que o vídeo tá rodando no WhatsApp aí. Então é assim, e a outra Amarok 4 cilindros, a outra normal, primeira geração, também é um carro que a gente trabalhou pouco. Já troquei com a dentada, já troquei cabeçote, fez muito serviço. Mas porque a gente, aqui em Sinop é, cara, só dá Hilux e Mitsubishi S10 aqui em Sinop. 90% da frota, eu diria que 90% da frota composta, 90 não, uns 80% da frota de caminhonete 4x4 é Toyota, Mitsubishi, Toyota S10 e Mitsubishi. Necessariamente nessa ordem, beleza? E quando vem pessoas de fora, palestrantes, fiz uma palestra aqui na oficina uma vez no final do ano passado, o palestrante ficou abismado com a quantidade de Toyota que tinha aqui. E olha o comentário que ele fez. Ele falou assim: rapaz, o que eu vejo de Palio, Celta, Gol, Corsa, Onix nos grandes centros é o que eu vejo de Hilux aqui. Impressionante. Então, turma, é isso aí. BDM se encerrando. Vai aquele abraço, Paulo Vitor, aquele abraço pra você, meu jovem. Quase que eu ia me esquecendo, e você sabe. Ó, aquele abraço aqui do BDM é diferente de qualquer abraço. Não é qualquer um aquele abraço. É aquele abraço sincero, caloroso, abraço de amigo mesmo, aquele abraço que te revigora as energias, que te faz sentir bem-vindo, beleza, turma? Então é isso aí, bora lá, bom final de semana pra você, pra sua família e valeu!